Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on Demand para você! Aqui é o Davidson Pinhon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de exegese bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast, Exegese e Exposição. Exegesse on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Atos, capítulo 1 Nós leremos do verso 1 até o verso 5, onde Lucas, o autor do livro, diz assim: Escrevi o primeiro livro a Teófilo, relatando todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar, até o dia em que depois de haver dado mandamentos por intermédio do Espírito aos apóstolos que escolhera, foi elevado às alturas. A estes também, depois de ter padecido, se apresentou vivo, com muitas provas incontestáveis, aparecendo-lhes durante quarenta dias e falando das coisas concernentes ao Reino de Deus. E comendo com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, a qual disse ele: De mim ouvistes, porque João, na verdade, batizou com água, mas vós sereis batizados com o Espírito Santo. Não muito depois desses dias, Deus abençoe a leitura e também a meditação da Sua palavra. Lucas vai apresentar para nós um tratado, um relato histórico, mas também um tratado teológico, dos mais importantes, sobre os primeiros acontecimentos após o evento da cruz, após o evento da morte e da ressurreição do Senhor Jesus Cristo. No domingo passado, eu iniciei as exposições desse livro e falei algumas características uh, que Lucas tem e que esse livro, o livro de Atos dos Apóstolos, tem. Nessa manhã, dando sequência à exposição iniciada, eu quero destacar algumas verdades que estão presentes nesse texto e que são, foram importantes no século I e são importantes para nós, importantes para a igreja hoje. Verdades essas que estão presentes nesse trecho, nessa perícope. A primeira delas é que a fé cristã, ela é mística. Perceba que Lucas, ele vai dar uma informação extremamente importante e diferente inclusive dos autores do evangelho, dos demais autores do evangelho, porque ele é o autor de um dos evangelhos. É o autor do Evangelho de Lucas. Atos é o segundo volume do Tratado de Lucas. O primeiro tratado, o primeiro volume, foi o Evangelho que ele escreveu. E agora ele escreve um segundo volume. E nesse segundo volume ele quer comunicar algumas verdades que ele está sendo guiado pelo Espírito Santo para compartilhar. E a primeira delas é de que a fé cristã ela é mística. Lucas é o único dos evangelistas que destaca que Jesus foi elevado às alturas, como está no verso 2. Ele relata, portanto, de um milagre, de um evento extraordinário, que é quando o Senhor é tomado. Inclusive, esse relato aparece no evangelho dele e também aqui no próprio capítulo 1, mais à frente, no verso 10 e verso 11. Vai dizer que o Senhor Jesus é levado às alturas, ladeado de anjos, que inclusive vão dizer aos apóstolos, por que, que vocês estão aí olhando para cima, olhando para Jesus, saibam que um dia ele há de voltar da mesma forma como ele está subindo às alturas. A fé cristã, por mais que nós fiquemos familiarizados com essa fé, a vontade na presença do Senhor. amemos, inclusive o Senhor, amemos a sua igreja. Mês de maio é um mês da família e não só da família biológica, mas se destaca também os laços fraternos entre os irmãos, porque a igreja ela é a família de Deus. E apesar disso desse ambiente agradável que temos na comunidade da fé, os relacionamentos que são criados a bênção que é participar de uma igreja nós não podemos esquecer que a fé cristã ela não se resume a essa boa convivência uma convivência é agradável prazerosa e inclusive uma convivência social a fé cristã ela é mística a fé cristã envolve milagres a fé cristã envolve intervenções divinas na história o fato de Jesus morrer e ressuscitar quebra completamente a lógica da física, a lógica da biologia, a lógica da realidade. O fato de um homem, depois de ressurreto, e a ressurreição em si já é um milagre extraordinário, ele subir às alturas, como diz Lucas: quem é que sobe às alturas? Quem é que flutua por aí? É um milagre que Lucas está relatando e relatando com muita tranquilidade. Ele menciona esse relato no segundo verso do seu livro histórico, para ele é mais do que natural relatar esse evento extraordinário. A fé cristã, portanto, ela é mística. Ela é uma experiência com Deus, ela é uma vivência com Deus, não só uma vivência entre irmãos amados, mas ela também é a experiência do poder de Deus, ela é a experiência de uma invasão do céu na realidade humana. Jesus é aquele que curou, Jesus é aquele que restaurou, Jesus é aquele que ressuscitou, Jesus é aquele que expulsou demônios, e todas essas maravilhas, elas não estão apenas relatadas na escritura para o nosso ensino mas ele é também para ser vivenciada para ser experimentada por todo aquele que é servo do Senhor os poderes dos céus faz, fazem parte agora da vida dos filhos de Deus Filhos de Deus os servos do Senhor aqueles que nasceram de novo são aqueles que experimentam de milagres. Milagres aos quais não sabemos, não percebemos com clareza. A própria vida é um milagre, acordar é um milagre extraordinário. Teu coração batendo, sangue circulando, o cérebro funcionando é um milagre. A vida em si é um milagre divino. Deus é o autor da vida. Gênesis diz que na origem de tudo. A, a terra era sem forma, era vazia, era um grande caos e o Senhor organiza aquele caos, ele dá beleza, ele dá forma e ele, portanto, dignifica a vida, ele santifica a vida que ele próprio criou, instituiu e enche essa vida de significado, de direção e de beleza. A vida, portanto, é um milagre. Mas há também aqueles milagres que são percebidos quando algo que nos acontece que não é da ordem do dia e percebemos que é a mão poderosa de Deus. Um dos riscos que nós temos na fé cristã é ficarmos tão acostumados com a igreja, tão acostumados com a pregação, que perdemos essa perspectiva do poder, da autoridade e do milagre, porque a fé cristã na nossa vida ela começa com milagre. A conversão do homem é um milagre. O homem por si mesmo jamais se inclina na direção de Deus. O homem não quer. Ele nasce debaixo de uma condição de indiferença espiritual. Ele nasce pecador. Ele não quer saber das coisas de Deus. Para que os nossos ouvidos a nossa atenção se incline na direção de Deus, é necessário que o Espírito Santo realize a obra de convencimento, chamando a nossa atenção, movendo a direção do nosso coração para Ele, do contrário, nós não vamos querer. Ele nos atrai com cordas de amor, como diz a Escritura. A salvação, a experiência da conversão, ela é um milagre extraordinário e Lucas, portanto, está dizendo: "Olha, ele depois de ter padecido, ele apareceu para nós, ressurreto, e depois de 40 dias, ele subiu às alturas". A fé cristã tem, portanto, essa dimensão, essa perspectiva, perspectiva mística do relacionamento com Deus. A fé não é algo natural, a fé, inclusive, é um dom, é um dom de Deus aos homens, do contrário, o homem jamais iria se interessar pelo Senhor. A tua vida, meu querido, é um milagre, a tua família é um milagre, você está aqui nessa manhã, isso é um milagre da parte do Senhor. Deus tem sido, portanto, bondoso e poderoso na tua vida, porque nós poderíamos não estar aqui nessa manhã poderemos muito bem sequer ainda estarmos vivos. Mas Deus poderoso tem cuidado e guardado cada um de nós. Mas também Lucas vai colocar essa fé que nasce de forma sobrenatural, que nasce de forma milagrosa, ele vai colocar também numa perspectiva histórica. Lucas vai dizer que Jesus depois verso 3 depois de ter padecido ele se apresentou vivo com muitas provas incontestáveis apareceu-lhes durante 40 dias e falou coisas é, concernentes ao reino de Deus e comeu com os discípulos e determinou que não se ausentassem de Jerusalém até que recebessem o revestimento do Espírito Santo apesar da fé cristã, Ser mística, apesar das obras de Deus serem obras espirituais, sobrenaturais na nossa vida, a fé cristã também é histórica. Você é capaz de explicar a razão da esperança cristã que há em você. Pedro vai dizer isso na sua primeira carta, capítulo 3, verso 15. Que a todos nós devemos ser capazes de explicar a esperança que há em, vós, em nós. A fé cristã, embora seja poderosa, ela comece com uma experiência com um ser que não pode ser visto, comece com o um Deus Todo-Poderoso, mas ela pode ser explicável. Ela pode é, apresentar uma sequência de fatos. A nossa fé não é irracional. Nós não precisamos ter vergonha de falar da nossa fé, porque ela é plausível, ela é histórica. Você abre a escritura e você explica o motivo pelo qual você é cristão. Está ali, na palavra de Deus, o relato da obra da redenção. E Lucas, portanto, ele quer deixar bem claro que Jesus Cristo ele foi uma figura de fato histórica. Ele não foi uma impressão, ele não foi um sonho não foi um delírio coletivo há uma série de teorias dizendo que muitos dos apóstolos enfrentaram uma espécie de um surto coletivo havia tanta opressão praticada pelo império romano tanto sofrimento tanta luta tanto desejo de libertação que esse essa esse desejo intenso provocou nos discípulos uma espécie de um surto e eles então vi, pensaram que viveram Aquela experiência da cruz, da ressurreição, quando na verdade nada daquilo aconteceu. Lucas está dizendo o seguinte: não. Ele padeceu, nós presenciamos, ele foi à cruz, ele ressuscitou, ele esteve com os discípulos por 40 dias. Ele falou das coisas concernentes ao reino. Ele inclusive comeu com os discípulos. Não foi um surto. A fé não é um sonho, a fé não é algo que nós. É, apenas é, pretendemos e almejamos. A nossa salvação não é uma fantasia, ela é real. Ela começa assim na eternidade, ela começa assim no coração de Deus, mas ela ganhou concretude histórica. Um dia, o Senhor enviou o seu filho e o seu filho encarnou. Ele não apareceu de repente, ele veio do útero de uma mulher, ele teve uma vida, ele foi criado durante viveu durante 30 anos antes de iniciar o seu ministério pregou por três anos realizou milagres por três anos foi julgado publicamente o seu julgamento está devidamente escriturado ele foi à cruz presenciamos a cena da sua crucificação ele apareceu para nós nós vimos o seu as suas as marcas dos cravos nas suas mãos ele ressuscitou de fato e vimos também ele subir. A fé, portanto, ainda que seja milagrosa, sobrenatural, é algo de um outro mundo que invade esse mundo, mas ela é também histórica. Você pode abrir a Escritura e contar com a bênção do Espírito Santo para poder compartilhar dessa mensagem, na certeza de que essa mensagem será alvo da operação da graça de Deus e aquele que ouve se convencerá pelo espírito de Deus de que essa história é verídica. Não somos pessoas meramente esperançosas, otimistas nesse mundo. A ideia da salvação não é um otimismo religioso. Ela é amparada na história. Ela é amparada nas escrituras. A Bíblia Sagrada é o fundamento da nossa fé. Nós cremos da forma que cremos porque a palavra de Deus ensina que Jesus Cristo foi enviado por Deus, morreu por nós, padeceu na cruz, ressuscitou o terceiro dia e retornou para a glória e um dia voltará para buscar a sua igreja. Essa é a mensagem que cremos e cremos dessa forma porque a palavra de Deus assim ensina. Ele foi às alturas, mas antes de as alturas ele ressuscitou e esteve com os seus discípulos. Lucas também vai explicar para os seus leitores, especialmente o seu principal leitor, que é Teófilo, afinal de contas, o Evangelho e o livro de Atos são escritos para um oficial romano, que é citado logo no verso primeiro, Lucas também vai dizer de que essa fé ela não é qualquer fé. Essa fé é uma fé trinitariana. Nesse trecho que nós lemos, Lucas faz menção de Jesus Cristo, como aquele que foi à cruz, aquele que padeceu, que ressuscitou. Mas ele faz menção também do Espírito Santo, que inspirou os mandamentos, os milagres foram realizados por obra do Espírito Santo. Ele cita o Pai também, ele diz: ficai-vos em Jerusalém. Até que se cumpra a promessa do Pai. E a promessa do Pai é o derramamento do Espírito Santo. Pai, Filho e Espírito Santo estão presentes no texto de Lucas. O que Lucas está demonstrando, portanto, é que a redenção, ela é um projeto da Trindade. A nossa relação, que começa com. O Espírito Santo nos convencendo de que Jesus é o filho de Deus, depois que nós cremos, entregamos a nossa vida para Jesus, a nossa relação passa a ser agora com o Pai, com o Filho e com o Espírito Santo. A fé cristã, portanto, é uma fé trinitariana. O Pai se revelou para nós, o Filho se revelou para nós, o Espírito Santo se revelou para nós e a Trindade até a revelação da Escritura era um mistério, a humanidade não sabia o que era a Trindade. Agora, com a fé cristã, Deus se descortina. O Deus amoroso que enviou o seu Filho, ele é trino, ele é Pai, ele é Filho e ele também é Espírito Santo. É um mistério que a Escritura revela aos homens, é uma bênção. E com isso nós sabemos então com quem nós relacionamos. Os judeus morriam de medo de se aproximar do Senhor, porque viam Deus como um juiz. E Jesus agora revela que Deus, Ele é Pai, que ninguém precisa ter medo de Deus, porque o atributo, o nome pela qual Ele será conhecido pelos cristãos é Pai. E Pai implica no relacionamento amoroso, cuidadoso e confiável com o seu Filho. Mostra também que Jesus, Ele é o Filho, aquele que foi à cruz, Ele é o nosso advogado, digno de toda a nossa confiança, é aquele que vem em nossa defesa. E revela também que o Espírito Santo foi derramado. E por causa do Espírito Santo, nós contamos agora com a presença de Deus na nossa vida todos os dias. O Espírito Santo reside em nós, ele faz habitação. Ainda que a mais elevada das alturas seja o lugar mais glorioso que Deus poderia habitar, ele fez questão, por meio do seu Espírito, de habitar no coração do homem. Esse Deus então magnífico é um Deus que é pai, é um Deus que se revela como filho e também é o espírito que faz morada no coração do homem e que não abandona o homem em momento algum da sua trajetória. Não é qualquer fé. A fé que temos é uma fé revelada. É uma fé sobrenatural. Ela é uma fé trinitariana e precisamos saber aprender a confiar em Deus aprender a confiar na intercessão do Espírito Santo por nós e confiar também no que Jesus Cristo realizou por nós na cruz do Calvário há uma obra inclusive de um autor chamado Martin Lloyd Jones que ele escreveu um livro chamado Deus Pai Deus Filho e Deus Espírito Santo, onde ele apresenta exatamente as funções de cada pessoa da Trindade. Saber da Trindade, saber quem é Deus, o que, que Deus é, aguarda para nós, o que ele fez por nós, o amor de Deus por nós, conhecer o que Jesus Cristo realizou na cruz do Calvário, entender o alcance dessa redenção, saber que quando Jesus foi à cruz. O escrito de dívida foi riscado. Os poderes do inferno foram derrotados. Que o nosso nome foi escrito no livro da vida. Isso faz uma imensa diferença na forma como nós vivemos desse mundo. Conhecer a Trindade é saber dos benefícios que o Senhor tem para cada um de nós. E Lucas faz questão em todo o seu relato, no livro de Lucas, no livro de Atos. De narrar essas experiências com o pai, com o filho e com o Espírito Santo. Lucas também ele vai deixar bem claro que essa fé tem que ser proclamada. Essa fé trinitariana, esse presente divino, é tão maravilhoso que não pode ficar confiado apenas com aqueles 120 que estariam no cenáculo orando. Após a ressurreição de Jesus, essa fé tem que ser proclamada. Essa fé é maravilhosa demais para ficar apenas conosco. É bom demais ser cristão para que essa seja uma experiência somente sua. A evangelização, o compartilhamento dessa fé tem que acontecer. Só que Lucas tem um cuidado de colocar na cena do seu relato uma ordem de Jesus, dizendo: olha, não saiam por aí pregando de imediato. Permaneçam em Jerusalém, até que do alto vocês sejam revestidos de poder. Lucas tem o cuidado de falar dessa ordem dada por Jesus. Verso 4: Comendo com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, a qual disse ele: De mim ouvistes. Porque João, na verdade, batizou com água. Mas vós sereis batizados com o Espírito Santo não muito depois desses dias. A fé cristã é extraordinária. A, a fé é um dom para que o homem possa desfrutar da salvação. É da vontade de Deus que se proclame essa fé. É da vontade de Deus que, por meio da igreja. Se faça conhecido ao redor do mundo o Deus Trino, o Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito. Só que o Senhor diz: Não tentem fazer isso na força do argumento. Não tentem fazer isso por si mesmo. Vocês não irão conseguir. Permaneçam em Jerusalém até que venha do alto uma experiência sobre vocês. E a partir dessa experiência movido pelo poder do espírito de Deus, vocês vão conseguir fazer o reino avançar. A igreja conseguirá cumprir a sua missão de pregação do evangelho, porque o Espírito Santo foi dado, foi derramado. Foi uma ordem de Jesus. E essa ordem se cumpre em Atos capítulo 2, quando o Espírito Santo é derramado em forma de línguas sobre os 120 discípulos que estavam ali orando entre homens, mulheres, entre essas mulheres, Maria também. É impossível, irmãos, realizar a obra do Senhor sem o Espírito de Deus. E quando Jesus ordenou que se aguardasse o derramamento do Espírito, o que Jesus estava dizendo é o seguinte: olha, aguardem a unção do Espírito Santo, aguardem o derramamento do Espírito. É o Espírito que vai qualificá-los para o exercício do ministério. Os poderes do inferno irão tentar sobrepor, tentar obstar o avanço da igreja. E não considerem que seja possível realizar a obra de Deus na força do braço, na força do intelecto, com argumentos humanos. Com estratégias humanas, ninguém consegue. Porque é o homem de um lado e os inimigos espirituais ardilosos do outro. Não há a menor chance para o homem tentar realizar a obra sem esse revestimento, então aguardem. E eles então ficaram dez dias em Jerusalém, orando no cenáculo até que o Espírito Santo fosse derramado. E quando o Espírito Santo derramou-se sobre eles, a pregação do Evangelho começou a acontecer. Isso, inclusive, remete para nós que a gente tem que entender o seguinte: há urgência no trabalho do Senhor, é da vontade do Senhor que nós trabalhemos na Sua obra, que nos envolvamos com o Seu reino, mas nós não podemos esquecer que sem o óleo do Espírito Santo, nós não conseguiremos realizar a obra do Senhor. Somos ne carentes, necessitados que o Espírito Santo nos encha, que Ele seja derramado com poder sobre nós, para que a obra do Senhor seja realizada com eficácia, com autoridade e com poder. A obra do Reino de Deus enfrenta oposições, oposições que são da própria carne, o nosso eu se opõe. Oposição do mundo, o mundo se opõe à agenda cristã. E o inferno também se opõe ao cristianismo, se opõe à fé. Há uma tríplice oposição. E a única forma de quebrar essa resistência, quebrar essa oposição, é pelo poder do Espírito Santo. Todos os ministros ministros de louvor, pregadores, professores, é, regentes, coristas, todos aqueles que atuam na obra do Senhor precisam do revestimento do Espírito Santo. Não dá para fazer a obra do Senhor apenas porque é, amamos a obra de Deus e queremos servir ao Senhor. Pregação do Evangelho logo após a crucificação seria algo natural que o Senhor aguardasse que seus discípulos fizessem, porque há vidas que precisam ser salvas. A urgência da pregação, vidas precisam ser alcançadas pela graça, mas realizar a obra de Deus sem a unção do Espírito Santo é impossível. Seremos facilmente é, derrotados. E aí Jesus, portanto, ordena: olha, permaneça até que venha o revestimento do Espírito Santo. Agora, quando o Espírito Santo foi derramado. Houve ali uma reação por parte daqueles discípulos, eles começaram, primeiramente, a reagir com alegria, tem ali o fenômeno das línguas, e depois o apóstolo Pedro se levanta pela primeira vez desde a crucificação, ele se levanta e prega, e resultado da pregação de Pedro, 3 mil pessoas se converteram através do Espírito Santo, o resultado que é alcançado é infinitamente maior se fosse na força do braço de Pedro. Eu contei aqui uma experiência vivida pelo Areovaldo Ramos, ele contou quando ele pastoreava uma igreja em São Paulo, ele contou isso para nós e depois repetiu isso numa pregação, contou para um grupo de pastores. A igreja dele enfrentava uma fase extremamente difícil, turbulenta, por algumas razões. E o Ariovaldo, àquela altura, ele já era um líder é, considerado, era uma liderança respeitada. E, por mais que ele fizesse reuniões, por mais que ele tentasse chamar as partes que estavam é, em intriga dentro da igreja, o problema só aumentava. E chegou um momento que ele começou a ficar impaciente com aquela falta de resultado, falta de solução. Palavras dele, ele começou até a ameaçar de disciplina, ameaçar de expulsão. E ele disse que quanto mais ele botava a mão para resolver, o problema piorava. Ele próprio conta que, naquele momento do seu ministério, ele estava viajando muito para poder pregar, para poder dar aula, convidado para conferências, convidado para poder publicar viajar fora do Brasil, pregar fora do Brasil, e ele conta, ele confidenciou que ele não estava orando, não estava tendo tempo é, de adoração, tempo de comunhão com Deus, mas estava exercendo o ministério, estava cumprindo, portanto, a sua agenda ministerial. E ele conta que, cansado da falta de soluções, ele vai orar, se tranca no quarto e vai buscar a face do Senhor. E ele me contou que naquela, é, naquele dia, naquela ocasião, Deus mostrou para ele que queria dele duas coisas: que ele fechasse a agenda, diminuísse o ritmo do ministério dele, para passar mais tempo orando. Porque Deus queria era a intimidade com ele, e não apenas a produção ministerial. E aí, ele obedecendo a Deus, ele conta que no domingo seguinte, ele vai para o púlpito da igreja e ele prega um sermão que ele cronometrou. Pregou um sermão de 45 minutos. E no término daquele sermão, as famílias que estavam com o relacionamento rompido, respondendo à pregação, saíram de seus bancos. Vieram até o meio, o corredor da igreja, e aquelas famílias se perdoaram, se abraçaram mutuamente e choraram no culto. E o pastor Ariovaldo disse o seguinte: Olha, o Espírito Santo fez em 45 minutos aquilo que eu levei meses tentando fazer, sem nem obter nenhum resultado. O Senhor Jesus, quando ordenou, olha, aguardem. Aguardem o derramamento do Espírito Santo. Era para alcançar esse tipo de resultado. É impossível termos êxito no ministério sem a comunhão com o Espírito de Deus, sem a unção do Espírito Santo. Nós estamos para entrar numa semana de oração. De segunda a sexta-feira estaremos aqui. É uma grande oportunidade para nós pedirmos ao Senhor, Senhor, queremos ter mais intimidade com o Senhor. Derrama sobre nós o teu Espírito Santo. Se agrade de nós, Senhor. Me dê oportunidade de ter intimidades com o Senhor. Mais importante do que pedir, talvez uma bênção material que é importante e necessária para nós. O que Deus mais deseja receber dos seus filhos é a oração pedindo por intimidade com o Espírito dele. Paulo vai dizer na carta aos Efésios: enchei-vos do Espírito. Jesus, quando foi iniciar o seu ministério, o próprio Filho de Deus, ele tem a experiência do batismo nas águas e João presencia o Espírito Santo descendo, sendo derramado em forma de pomba, ungindo o ministério do Senhor. Ele entra na sinagoga, ele lê Isaías 61. O Espírito Santo está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar, para evangelizar os pobres, para apregoar o ano aceitável do Senhor. O próprio Jesus, filho de Deus, não conseguiria realizar as obras que ele realizou se o Espírito Santo não chancelasse o seu ministério. Paulo e é, Barnabé, quando vão iniciar o ministério como pregadores, como missionários, quem os seleciona e unge é o Espírito Santo. Eles estavam servindo na igreja de Antioquia, Atos 13. E o Espírito Santo para a dinâmica da igreja, para a agenda de pregação de Paulo, de serviço interno de Paulo e de Barnabé, e ordena a igreja que os enviasse. É um movimento do Espírito Santo. Sem o Espírito de Deus não é possível realizar a obra de Deus. A nossa oração, portanto, é Senhor, derrama sobre nós o teu espírito. Ela não é apenas uma experiência para alguns. A ordem que Paulo deu, conduzida pelo Espírito Santo, de sermos cheios do Espírito, não é para alguns privilegiados espirituais dentro da igreja, sequer eles existem. Não há uma hierarquia dentro da igreja entre aqueles que. Podem, são mais capazes de ter experiências com Deus e outros não. A experiência com Deus é para todo crente, para todo servo. Ainda que haja distinções nas experiências, ninguém vai ter a experiência igual. O Espírito Santo nos usará de forma diferente. A uns ele vai usar com graça na pregação, a outros ele vai dar dons musicais, a outros vai dar dons de liderança, a outros vai dar sonhos. Outros terão experiências de visão. Ninguém precisa cobiçar, invejar, desejar o dom do outro. Cada um é uma ferramenta utilizada, é um equipamento utilizado nas mãos do Senhor. Agora, há uma orientação que é para todos. A distinção é carismática. A distinção é acerca dos dons. Mas há uma orientação, uma ordem que é para todos: é que Todos devem buscar o Espírito Santo e ser cheios do Espírito. Não é para privilégio de um ou de uma família ou de um grupo selecionado de abençoados na igreja. Na verdade, geralmente, quando é assim cria-se até mais problemas. A igreja de Corinto está aí, tinha lá aqueles que eram chamados de os pneumaticóis. Quem eram os pneumaticóis? Os pneumaticóis eram aqueles que se arvoravam os únicos espirituais, os únicos que Deus falava, os únicos visitados pelo Espírito Santo. O resto era psiquicos, o resto era carnais. Havia dentro de Corinto, então, a divisão: pneumaticóis de um lado, psiquicos de outro, espirituais de um lado, carnais de outro. Paulo ataca. Critica, doutrina, exorta, dá bronca em todo mundo dizer não. Os dons são do Espírito. A todos foi dado beber do mesmo Espírito. O Espírito age em todos. Os dons todos procedem do mesmo Espírito. Todos nós fomos batizados no mesmo Espírito. É para todos. Precisamos, portanto, entender que é o seguinte, para o ministério, para a igreja impactar, para a família ser abençoada, para a nossa oração ter ser uma oração que Deus se agrada. Ela tem que ser uma oração cheia do Espírito Santo, o ministério tem que ser cheio do Espírito Santo, a pregação tem que ser cheia do Espírito Santo, o exercício do ministério tem que ser cheio do Espírito Santo. Mas não só para esses ministérios públicos: louvor, pregação, ensino, direção de culto. É para todo, aquele que atua nas periferias da igreja, aqueles que atuam nos bastidores, são também alvos da bênção do Espírito Santo. Quando Paulo, aliás, quando Lucas vai relatar o surgimento da igreja, do, do diaconato, Atos 6, os diáconos ali instituídos, eles estão enfrentando um problema, que é da distribuição de cestas básicas. E Lucas vai dizer que para resolver aquela demanda das entregas das cestas básicas, os apóstolos estabelecem alguns critérios para que os homens atuassem naquela área social. Um dos critérios, um dos pontos, é que os candidatos ao diaconato tinham que ser cheios do Espírito Santo para entregar cestas básicas. Para atuar na administração, para atuar na contabilidade, para cuidar das coisas de Deus, enfim, para estender as mãos na direção da obra de Deus, enfim, temos que ser cheios do Espírito. E a boa notícia é que nós não precisamos aguardar que ele seja derramado, porque ele já foi há dois mil anos. Agora o que a gente precisa é nos encher do Espírito Santo, é dizer, Senhor, eu tenho um pedido a fazer, e o meu pedido não é abençoe a minha casa, abençoe o meu trabalho, abençoe a minha renda. O meu pedido nessa manhã é, Senhor, nos encha do teu Espírito Santo, derrama teu Espírito Santo sobre nós, derrama teu Espírito Santo sobre mim. Capacita-me para o serviço, capacita-me para servir ao Senhor, porque sem o teu Espírito, eu não consigo servir a Ti com a excelência que o Senhor quer e com a excelência que o Senhor merece. O Espírito Santo foi derramado, está no relato de Lucas, ele está disponível, ele está acessível, ele se faz presente nessa manhã. Portanto, podemos pedir, Senhor, me dê uma porção dobrada do teu Espírito Santo. Derrama o teu Espírito Santo sobre mim, para que consigamos fazer a tua obra para a glória do teu santo nome. Vamos adorar o Senhor nessa manhã e pedir que o Senhor derrame do seu Espírito sobre nós. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou David Sobinou e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.